5 filmaços que talvez você nunca tenha ouvido falar. Já salva essa lista e já me segue pra ter dica de filme todo dia. Primeiro da lista é Guerreiro, que tem Tom Hardy, tem ação, tem um festival de murro na cara e pra mim é um filme nota 10. 7 minutos depois da meia-noite faz você se acabar de chorar por 14 dias. Esse é do mesmo diretor de Um Contratempo e tem mais reviravoltas que sua vida finge. Pelo amor de Deus, assistam esse filme enquanto ele ainda tá na Netflix, porque é bom demais. E por fim, se você já se deparou com esse suspense e deixou passar, não perde mais tempo não, viu? Ele tem tudo que um filmaço de suspense precisa ter. Então vai assistir, desgrama!